Olá, pessoal. Hoje eu tô aqui. Ah, meu Deus do céu. Olá, pessoal. Tudo bem com vocês? Hoje a gente vai fazer uma coisa diferente. Eu, né? Vou fazer uma gata, tá? Eu já deixei tudo separado aqui. A gente sabe que a gente não pode deixar gato sozinho, tá? Então eu gosto de, quando vai fazer um gato, já deixar tudo pronto, tudo separado, toalha no lugar, shampoo, tudo certinho, tá? Essa é uma Bengal, um felino, linda. Então, primeira coisa que eu gosto de fazer é sempre cortar a unha, tá? O gato, você sabe que sempre a defesa dele é a unha. Eu não gosto de prender nenhum felino pelo pescoço, tá? Então, eu passo uma perninha dele aqui e fica preso dessa forma. Olha que coisa linda. Esse olhão verde, meu Deus. Então, primeira coisa, vamos cortar a unha dela. Ela já tá acostumada a vir aqui, acredito eu que desde bebezinha, né? É, meu amor. Sempre só uso tesourinha, viu, pra gato. Eu nunca uso alicate. Né? O alicate, ele é muito grosseiro. Muitos pets aí não. Não faz gato, muitos tosadores também. Né? Porque um gato já dá mais trabalho, é mais difícil, né, de você lidar com ele. Tem uns que são bem ariscos, né? Então acaba ficando muito difícil. E assim, eu já tomei 3 mordidas de gato. Eu fiquei quase um mês sem poder trabalhar, né? Porque pegou bem minha mão. Essa daqui é boazinha, mas normalmente, tá? O gato, quando a gente não conhece, ou ele é um pouco arisco, a gente usa o colar, tá? Acho que não tá aqui, aquele colar elisabetano. Então, não precisa pôr focinheira, né? A gente usa o colar, faz todo o processo de banho, tudo. Não tem perigo dele te morder, né? O ouvido dela tá limpo. Sempre proteger bem, né? Sempre ter muito cuidado, porque um gato, aqui a gente tem essa sala separada só para gato. Então eles ficam muito mais calmos, né? Não tá vendo cães, que muitos gatos acaba tendo medo de cães, né? E todo animalzinho que está com medo é propício, né? A morder, a ficar arisco. Aqui fica isolado, né? Acaba abafando um pouco o barulho dos cães. Eles ficam mais calmos, tá? Ela não tem pelo, ela não tá soltando pelo. Ó. É uma gata muito bem cuidada.
Meu amor. A temperatura da água do gato é importantíssima, tá? Porque não tem gato, o gato já não é muito chegado à água. Se você colocar uma água fria, né? Aí é que ele não vai gostar mesmo, tá? Então ele acaba dando trabalho, na banheira. É, meu amor. A água tá quentinha. Sempre mais morna para quente do que morna para fria. Então, você vê, vocês podem perceber que até para molhar ele, ó, é mais difícil por causa da oleosidade que eles têm, tá? Então tem que ser um shampoo bom para tirar a oleosidade. Muitos gatos têm rabo de garanhão, né? Então acaba tendo uma oleosidade muito grande na cauda. Parece que não molha, tá vendo? Isso é devido à oleosidade, né? Como também tem muitos cães assim. Ai, que delícia essa água, tia. Um gato a gente não pode ficar demorando muito, né? Porque ele tem o tempo dele também, né? Não molho a cabeça da mesma forma, tá? Que um cão. Primeiro eu faço toda a parte do corpo. Olha como é difícil de molhar. Meu amorzinho. Ai, titia. Ai, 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 ai. Ai, como é lindo, né? Olho de gato assim. Uns que são azulzão. Ah, hoje eu não, eu particularmente assim não faço gato, né? Fazendo para gravar para vocês, então assim de vez em quando eu faço a tosa, eu faço coelho, porquinho da Índia. Mas aqui eu tenho profissionais que fazem, né? Eles que atendem todos os gatos que vêm, tá? Então tem dia que é muito gato. Tem dia que passa o dia inteiro fazendo gato, um profissional. Ela é uma gata bem tranquila, né? Mas normalmente quando não é, a gente tem que segurar o gato sempre, tá? Pela nuca. Às vezes tem caso, né, que o gato gosta de dar muita patada, então a gente faz até, põe até luvinhas, né? Aquelas meinha, né, que hoje vem, sapatinho, tudo. Ele acaba não te arranhando. O gato, quando ele tá arisco, ele. A patada dele machuca mesmo, né? Que a unha entra. E nunca fazer sem cortar a unha, né? Porque ela é tão afiada.
Gato não gosta que joga água na cara, tá? No focinho, né? Principalmente os persas, tá? Que são, quando é muito extremado, eles acabam sufocando. E então o melhor é você ir molhando a sua mão, passando, né? Pra não traumatizar. Porque tem muito gato que acaba sendo traumatizado e depois não aceita mais tomar banho, né? Mexer nele. Sempre esfregar bem. A água tá uma delícia. Então eles acabam ficando quietinhos. Já passei duas mãos de shampoo, então agora eu vou passar a terceira. Em caso que eu passo até quatro, né? Gato normalmente é limpo, né? Eles mesmos tomam banho se lambendo. O problema deles mesmo é essa gordura que eles têm. We always give it one last try. Yeah, you've watched me break a thousand times. Now I'm all alone, 'cause you never show. You say you will, but then you don't. That's how it goes. Don't wanna know. I'm turning off my mind so I get by. I just wanna be happy.
Tem gatos que não aceitam soprador, né? Sempre a gente faz um teste. She burns the bridges in my head by lighting up a fire. Bury my old thoughts instead so you can feel the same. I lay alone with you inside my mind. We would dance the night away to the morning light. Can I give you all of my love till we dance the night away? Can I give you all of my love till we dance? I don't care if I'm right, let's just buy a bit more time. I live alone with you inside my mind. We would dance the night away till the morning light. Can I give you all of my love till we dance the night away? Can I give you all of my love till we dance? Parecendo um veludo, olha que linda. Que linda. Vou tirar os algodão. A dona dela ama enfeite, mas ela não gosta. Ela não gosta, mas eu vou pôr um só na cabecinha. Eu não vou pôr tiarinha nem nada. Né? Prontinho, a boneca tá cheirosa, limpinha, tá? É muito bom, né? Fazer um banho assim,
Um gato muito tranquilo, né? Ela vai para a caminha dela aguardar. Tchau. Eles amam, né? A caixinha deles. É, Luma? É, titia? É? Muito linda, tá? Espero poder ter ajudado vocês. Até a próxima. Comentem, compartilhem. Tá? Sigam meu Instagram. Cada vez eu vou fazer mais vídeos, tá? Pra vocês. Até a próxima. Um beijo. Beijo, Luma. They all see that it's a lie. 'Cause we always give it one last try.